Olá, queridos amigos do grupo Sentieri do Espírito. Eu sou o Vansan e gostaria de enviar um grande abraço com muito carinho a todos os trabalhadores e frequentadores deste templo de amor. Pelos 25 anos de existência, que o Mestre Jesus os abençoe e fortaleça sempre nas tarefas divinas da semeadura do bem. Tante augures!